Ohayou? Não. Boa noite, konbanwa. Konbanwa. Boa noite, galera. Paz do Senhor, amém? Aleluia. Pode se sentar, どうぞおかけください。 por favor, né? Aleluia, Jesus. Vou ficar mais perto aqui. Não mordo, não. Fui criado na roça, mas não mordo, não. Muito obrigado pela presença de 本 todos. 当に一人一人来てくださってありがとうございます。 Pode ter certeza que o seu esforço, todo o seu esforço de vir aqui hoje vai valer a pena. ここに来るまでのね、その過程がもうすでに Deus tem mais para te dar do que você dá para Ele. Deus tem mais para oferecer para a gente 神様は私たちがね想像しているよりももっと多くのことを用意してくださってます。 do que a gente para Ele. 私たちが彼にね用意したものよりも。 Amém? Abra comigo a palavra em John. ヨハネ。 Johanne? ヨハネ開けてください。 João, capítulo 21. 21章です。 Aleluia. Todos acharam? ありましたか？ João 21, versículo 2. 21章の2節から読みたいと思います。 Estavam juntos Pedro, Tomé, Natanael, filhos de Zebedeu, e 2 outros discípulos. E disse Pedro: eu vou pescar. E eles também disseram: nós vamos com você. Eles foram e entraram no barco, mas naquela noite nada pegaram. こう書いてあります。シモン・ペテロ、デドモと呼ばれるトマス、ガリラヤのカナのナタナエル、ゼベダイの子たち、他に2人の弟子が一緒にいた。シモン・ペテロが彼らに言った。私は漁に行く。彼らは言った。私たちも一緒に行きましょう。彼らは出かけて小舟に乗り込んだ。しかしその夜は何も取れなかった。 Eu quero contar um pouco da vida de Pedro. ペテロっていう人のことについてちょっと話したいと思います。 Vamos aprender um pouco da vida dele. Vamos tirar alguns exemplos da vida de Pedro. 彼が生きたその話からちょっと私たちのね参考になることを今日学んでいきたいと思います。 Em Mateus, no capítulo 4, マタイの4章にはこう書いてあります。 Jesus ele passa por um mar, né, na beira de um mar da Galileia. イエス様がガリラヤ湖の近くを通って行かれた時に、 E ali tinha muitos pescadores, alguns embarcando para pesca e outros desembarcando. そこには多くの漁師がいました。今から漁に出る人もいればまだ戻ってきてる人も Imagina, não sei se aqui no Japão tem mercado de peixe. あるよ。市場ね、魚魚市場っていうのは日本にもあります。 Aquela multidão de gente. 多くの人がそこで働いています。築地とかね。 E Jesus caminhando na beira da praia. でイエス様がその湖のほとり歩いてて、 Ele encontra 2 irmãos ali lançando a rede ao mar. で、湖に網を投げてる2人の兄弟に出会いました。 E Jesus, no meio, olhando aquela multidão, ele chama a atenção dele, aqueles で、 2. その多くいる人たちの中でその2人にイエス様が声をかけたんです。 Jesus então se aproxima perto deles e começa a conversar com eles. 彼らの近くによって話しかけました。 E Jesus ali no meio da conversa faz um convite para aqueles で、 2. その話してる中で彼らを招待したんですね。 Era André 一人はアンドレっていう人と、 e o seu irmão Simão. でその兄弟シモンっていう人でした。
E Jesus olha para eles e fala exatamente essas palavras, diz a Bíblia. 聖書に書いてある通り、イエス様はこう言いました。 Abandonam essas redes. その網をそこに置いといて、 Vem e me segue. 私についてきなさい。 E eu farei de vocês pescadores de そし almas. てあなたを人を取る漁師にします。 E a Bíblia diz que imediatamente, で、聖書には書いてあります。彼らは直ちに imediatamente, 直ちに abandonando as そ redes, の網をそこに捨てて seguiram a イエス Jesus. 様についていきました。 E no meio da caminhada, Jesus, olhando e caminhando com Simão, で、彼らと歩く中で、 Jesus vê algo diferente em Simão. で、イエス様はシモンになんかこの人はちょっと違うなっていうのを気づ Não い que た。 Simão era melhor do que André, o seu irmão. シモンっていう人がアンドレより優れていたっていうわけではありません。 E Jesus olha para ele e fala: Olha, Simão, eu vou mudar o seu nome. で、イエス様は言います。シモン、君の名前をちょっと変えようかな。 Eu vou colocar o seu nome a partir de hoje. 今日からあなたの名前を Será Cefas. セファス Significa Pedro. ペテロっていう名前にします。 Pedro, que significa pedra. 石っていう意味です。ペテロ。 Ou pedregulho. ペテレゴリ。 Pequena pedra. ちっちゃい小石っていう意味 E após Jesus chamar e eles aceitarem o chamado, で、ペテロはそれを受け入れたんですね。あ、いいよ。 Jesus. E ó, eu sei que あ、 é. いいよ。 Jesus, então, agora vai trabalhar na vida de Pedro. で、そこからイエス様はペテロの命に働きかけました。 E Jesus ele tem um jeito de trabalhar semelhante ao de japonês. で、イエス様は日本人のように人に働きかけることがあります。 Esses tempos atrás na fábrica, um chefe gritou comigo. 一時期ね、働いている時に私のリーダーが叫んだんですよ。 E eu abaixei a cabeça, fiquei quieto, não É. falei nada para ele. ちょっと怒られてしょんぼりしてくすって思いながら何も言いませんでした。 E eu falei com o meu tantocha que eu não gostei e meu tantocha conversou com ele. で、担当者に言い方はないよってあれはあんま良くないよっていう文句言いました。 E eu percebi que a partir daquele momento ele passou a ficar mais perto de mim. でもあれを境に私のリーダーはもっとなんか親密になった気がしました。 E começamos a desenvolver um relacionamento bom com o líder. で、リーダーとちょっとずつね、距離が縮まっていきました。 E eu percebi que eles tratam o problema dessa maneira. Eles não afastam o problema. 彼らは、例えばね、その場で起きていた問題を見逃したわけじゃなくて、すぐに対処したんです。何やってるんだって怒りながらね。 E Jesus ele faz também desta maneira. で、イエス様もそういうふうに私たちのうちに働きます。 Jesus ele pega o problema e ele traz para perto dele. 私たちの問題を見過ごすんじゃなくて、引き寄せるんです。 E Jesus queria fazer isso com Pedro. で、それをペテロにも行いたかった。 Então ele pega Pedro e envia junto com os discípulos. そしてペテロを他の弟子たちとE agora- 任せるんです。 E agora Pedro, ele vai aprender a conviver com outras pessoas que cresceram num estilo de vida diferente da dele. で、ペテロはそのイエス様と一緒に歩き始めたことで、今まで関わりのなかった人たちの中で生きることを覚えていきました。 E Pedro então tem esse choque, esse impacto で、彼はいろいろね、ショックを受けるとかこともありました。 de conviver com pessoas talvez mais cultas que ele, mais estudadas. 彼よりもね、もっと勉学をね、励んだ人もいれば、 Pessoas com um pensamento diferente 違う do 考 dele. え方を持っている人もいれば、 Agora Pedro não faz mais o que ele quer. ペテロは自分のやりたいようにすることがもうできなかったんです。 Pedro, se ele quiser ir para um lado, ele tem que conquistar os discípulos para irem com ele. 例えば、あっちに行きたい時には他にいる周りの人たちを説得しないといけなかったんです。 E Jesus tratou isso na vida dele. で、イエス様はその働きをペテロに始めま Era した。 como se Jesus estivesse falando assim para ele: Olha, Pedro, イエス様は、こうやって言ってたって言ってもかっ o こいいんじゃない mundo não gira ao seu redor. ペテロは世界はあなたを中心に回っているんじゃないということを Para ser o meu discípulo, tem que amar o próximo. 私の弟子になるためにはあなたの横にいる人たちを愛さなければいけない。
Para ser o meu discípulo não pode olhar a aparência. 私の弟子になるためにはその人外見とかね外面を見るそういうのは違うって言いたかったんです。 Para ser o meu discípulo você tem que aprender a comer de hashi. あなたが弟子になるためには箸を使うことを覚えないといけないんです。日本に来て箸を使うことを覚えないといけないし。 Pedro aceita porque ele estava apaixonado por で Jesus. もペテロはイエス様になんて言えばいいの恋って言うとおかしいけど、ね、イエス様と一緒にいたいという気持ちが彼を突き動かしていました。 Agora Pedro começa a andar com そして Jesus. ペテロはイエス様と一緒に歩み始めるんです。 E em certa ocasião Jesus entra na sinagoga, na igreja, である日イエス様は街道に入って e Pedro vê com os seus próprios で olhos ペテロは自分の目で見たんです。 paralítico levantar. 足のなえた歩けない人が歩くことを Jesus impondo as mãos sobre aquele homem paralítico イエス様が手を置いたその人が e aquele paralítico levantar e andar. 彼が歩き出したんです。 Pedro começa a ver os milagres que Jesus estava ペ fazendo. テロはイエス様が行った奇跡を目の当たりにしました。 Pedro começa a ver não só os milagres, mas o que Jesus ensinava. その奇跡をだけじゃなくてイエス様が何を教えているかに目を留めました。 Para ser discípulo de イエ Jesus, ス様の弟子になるためには Pedro teve que ser humilhado. 彼は人に馬鹿にされることもありました。 Pedro aprendeu que o humilhado ele é exaltado. 彼は覚えました。私たちが謙虚になればなるほど神様は私たちを持ち上げてくれる。 Antigamente, se alguém batesse na cara de Pedro, 以前は誰かペテロを殴ったら Pedro já dava outra. ペテロは振り返りながらまた Com Jesus é イ diferente. エス様とはそういうふうにはいきません。 O mundo diz que tem que ser assim. 私たちのねいる外の世界ではそうかもしれない。まだ殴られたら殴れるみたいな。 Mas Jesus disse: se te baterem em uma face, em um lado da face, でもイエス様は言いました。右の方を打たれたら ofereça outra. 左も出しなさいって。 Então, Pedro agora está na ceia com Jesus, comendo com Jesus. で今ペテロはもうイエス様と一緒に歩く中で例えば食卓に着くこともありました。 E Jesus ali, ele pega uma toalha でイエス様はタオルを手に取って、 e ele pega ali não sei se é botija, jarra まあ、水がメモ取って、 de água. ね、水の入っているものを E ele 取って começa a lavar os pés dos 一人 discípulos. 一人の弟子の足を洗い始めたんです。神様であるイエス様が。 E quando chega em Pedro, でペテロにたどり着いた時に Pedro fala assim: não, Senhor, eu não, você não vai lavar meu イ pé. エス様やめてください。私の足なんて洗わないでください。 Senhor, lavar o meu pé? あなたが私の足を洗うの。 E Jesus fala para ele: se eu não lavar o teu pé, você não tem parte comigo. でイエス様言いました。洗わしてくれなければ私はあなたと関係なくなります。 Pedro então já fala para ele assim: então lava o corpo inteiro, Senhor. でペテロは言います。だったら全身洗ってください。足だけ。 Lava tudo. 全部 Dozo. どうぞ。 E Pedro ele começou a ter um relacionamento íntimo com Jesus. ペテロはイエス様と歩く中でどんどんイエス様と親密になっていきました。 E ele começou a se encher de fé. そしてどんどん信仰が育っていきました。 E ele começou, e Jesus falava assim: olha, se vocês acreditarem, vocês também podem fazer essas で obras. イエス様が言うことね、あなたが信じればあなたも私と同じ働きをできる、そういうことを信じ始めました。 E Pedro ele era um cara assim que ele não era muito fresco. Se precisasse comer arroz e feijão não, arroz e misoshiro ele comia. Se precisasse comer só isso, gohan. Ele comida simples. Ele era simples. 彼はシンプルな人だったんです。ご飯と味噌汁だけでも十分っていう人。 Ele não ligava para esse tipo de situação. Então, um certo dia, ele estava com Jesus e Jesus falou para eles assim: olha, atravessa o mar. 本当に彼は分かった単純な人だったから、イエス様がね、海を渡れって言ったら、 E logo depois eu vou. もうちょっとしたらね、私も行きますって先に海に出てくださいって言った時に、 Então os discípulos entraram no barco 弟子たちはみんな船に乗り込んで海に出て行きました。 e foram navegando até a outra margem. É outro lado do mar. で、そのね、反対側の岸まで
出ていきました。水の真ん中に。 E no meio do caminho, でその途中で de repente Pedro nota uma nuvem escura chegando. ペテロはなんか黒い雲が Pedro 迫 era ってきたのを気づきました。 pescador, perito em pesca, né? ペテロは漁師だったから海のね天候が荒れやすいこととかも全てもう分かっている。 E no barco tinha pessoas que não entendiam nada de で pesca. その船にはもちろん弟子だから漁師じゃないね、何も知らない人たちも普通にいました。 Eu não sei, mas talvez nunca tinha pego, né, uma situação dessas. ね、そういうどういう危険が迫っているのかを知らないまま乗り込んでいる人もいたわけです。 E de repente as ondas começam a ficar そ grandes. して波が荒れてきました。 O vento começa a soprar 風が forte. 強く吹いて、 Uma chuva intensa. 強い雨が降って、 E de repente eu imagino o Pedrão corajoso na beira assim do barco segurando a vela. 多分イメージは今日勇敢なペテロは舵を取りながらね、なんとか乗り切ろうとしたと思うんです。 Mateus, que eu acho que não sabia nem dar nó na linha de pesca. マタイっていう弟子は多分ね、紐を結ぶことも知らなかったと思う、網をね。 Já com a túnica na cabeça assim. もうみんなね、どうすることもできないその中で、 E a água entrando dentro do barco. 水が船に入り込んで沈むかもしれない。 E de repente no meio desse temporal, その嵐の中で、 Pedro começa a olhar. ペテロはあるものを見つけるんです。 E de repente ele vê um homem andando sobre as 誰 águas. かが水の上を歩いて来ているということに気がつきました。 E os discípulos falando: Pedro, nós vamos morrer aqui. みんなはもうパニックで、ペテロ死んじゃうかもしれないこの中で。 E Pedrão ali: não, não vamos morrer não. ペテロは、いや死なないよ、俺らは死なない。 E de repente ele olha e ele fala: ó, não quero assustar vocês não. でみんなをびっくりさせたいわけじゃなくて、誰かいる。 Mas tem um cara vindo no meio 誰 das か águas. 水の上を歩いてきてる。 E o medo é assim. でみんなね、怖い時はそうだと思うけど、 A pessoa fala: não olha. 見ないでっていう人もいると思うね。 Você faz assim. 見ないでって言われてもこうやって覗いちゃう時がある。 Você olha. Não olha, mas tem um cara vindo lá no meio das 見 águas. ちゃダメだけど、あそこに誰か来ている。 De repente eles começam: um fantasma. あ、幽霊だ、幽霊が来た。 Sei lá o que eles falaram lá. な Imagina な uma んて言った coisa かわ ruim かん aí. ないけど、 Imagina uma coisa que é o fantasma, eu sei lá, não vou falar aqui não. E Jesus vindo assim: ó, fica calmo. で Sou eu. それはイエス様だったんです。イエス様は落ち着いて、私です。 E a água batendo na cara de Pedro e Pedro olhando. で水がかぶりながらペテロは見て、 E Pedro olha assim e os discípulos já encobertos ali. でみんなね、そのパニックの中で、 E Pedro então fala: se é o Senhor, もしあなたが本当にイエス様だったら、 permita que eu vá até você. 私がそこに行くのを許してください。 E os discípulos dizem: não, Pedro, não, み Pedro. んなやめろペテロ、何言ってんだペテロ。 Não vai, 行 Pedro. くなよペテロ。 Pior que é verdade, só morre afogado quem sabe nadar. そう、溺れて死ぬのは泳ぎに自信のある人です。 Quem sabe nadar, quem sabe, 泳ぎ方を知ってる人は ele acaba abusando 無茶をしがちだからです。 e acaba morrendo afogado. 飛び込むなっていうところに飛び込んでそのまま流されて死んじゃうこともある。 E um dos discípulos, Tomé, でその弟子の中の人にトマスっていう人がいたけど、 já falou: se quiser, deixa ele ir, mas eu vou ficar aqui. 行きたかったら行けばいいじゃん。 E Pedrão, então Jesus fala assim: ó, vem. でイエス様言った、ペテロ来なさい。 Pedrão na frente do barco. ペテロはね、船を操縦しながら E os discípulos: não. 行くなってみんなは言う。 Pedro olha para Jesus e dá o primeiro passo. ペテロはイエス様を見て一歩目を出すんです。 Como se ele estivesse pisando neste piso. ね、本当に普通に床があるみたいに水の上に一歩を踏み出したんです。 E ele começa a andar sobre as でもう一 águas. E os discípulos que estavam aqui: não, Pedro. 歩。船にいるみんな、やめろペテロ。 Agora falando: vai, Pedro. やっべペテロ、行けペテロ。 Vai, Pedro. 行けペテロ。 Let's go. Let's go! Pedrão então começa a andar sobre as ペテ águas. ロは水の上を歩き始めたんです。 Ele começa a ter experiências com 彼 Jesus. は誰も経験したことないイエス様との Nunca ninguém mais andou sobre as 道 águas. を経験したんです。誰も歩いたことない水の上。 Jesus te chamou イエス様は
彼を呼んだ。 para ter experiências que nunca ninguém vai そして ter. 私たちを呼んだ。誰も経験したことない経験をするために。 Você só vai ter experiências あな maravilhosas たはイエス様との素晴らしい経験を se Jesus estiver com você. 彼が一緒にいるときに味わうことができる。 E Pedro então começa a se encher de alegria e andar sobre as で、ペ águas. テロは喜びであふれるんですね。わあ、水の上を歩いてる。 E eu imagino Jesus dando risada ali, feliz, で、イエス様は多分喜んでたに。 e falando: vem! 来てください、ペテロ。 E de repente a Bíblia diz que as ondas eram muito で altas, 波は本当に荒れてたんです。 o で vento forte. 嵐の中で、 E Pedro então ele começa a ficar そして assustado ペテロは思い出したんです。 e ele começa a afundar どうしようって。で、彼は沈み始めました。 a ponto de ficar só a mão para fora de もう água. 手しか波の上に出てない状態まで沈んじゃったんで E Jesus então vem até ele, す。そしてイエス様は彼に近づいて pega na mão dele, 手を取って tira ele Cara, de dentro das águas. 引き上げました。 Ainda chama ele de homem de pouca fé. そしてなんで信仰の薄い人だとペテロに言ったんです。 Então eu acho que eu não tenho fé. 水の歩いたペテロが薄いんだったら私たちはもうほぼないかもしれないね。 Porque eu já tentei andar sobre as águas. 私を水の上歩こうかなって一回チャレンジしてダメだったからです。 Toda vez que eu vou num rio, 一回何回も川行くたびに eu brinco. チャレンジするけど Vou andar sobre as águas. 水の上を歩いてやるって E eu venho correndo 走って e eu afundo. タタタって言ってそのまま沈む。 Vai falar que você nunca tentou isso. みんなやったことあるんじゃないですか。 Só eu? 僕だけですか？ Então acho que sou bobo demais. Tá? 多分 Eu acho que é. Pedro então ele começa a ter experiências com ペ Jesus. テロはイエス様といろんな経験をし始めました。していきました。 E de repente eles reunidos em outro lugar, で、また別の場所でね、みんなで集まってる時に Jesus fala assim: olha, quem eles estão falando aí que eu sou? イエス様はみんなに聞くんですね。人々は人の子を何て言うか。 Uns estão falando que eu sou aí Elias, 一人は私をエリアだっていう、 Jeremias, エレミアだっていう人もいる。 os profetas. うーん dos profetas? 預言者の一人だっていう人もいる。 E vocês? Quem vocês estão で falando que eu あな sou? たたちは私を誰だと？ Ah, Pedrão já levantou. ペテロは立ち上がってね、 Eu estou falando que tu és o Cristo. 私は言いますよ、あなたはキリストだって。 Jesus olha para ele: parabéns, Pedro. ペテロ、おめでとう。 Pois eu te digo, tu és pedra. あなたはペテロ石です。 E Jesus volta a palavra para ele. イエス様はもう一回彼に思い起こさせます。 Sobre esta rocha この岩に立って、 que é Jesus, イエス様っていう岩に立っている人は、 edificarei a minha igreja. その教会をね、ペテロがそのイエス様の教会の礎になるっていうことを思い起こさせま Sustentarei し a た。 minha palavra. 私の言葉をね、固く守る人。 E a porta do inferno não prevalecerá そ contra し ela. てあなたの命に悪は忍び寄らない。 E tudo que você, Pedro, ligar aqui na terra ペテロはあなたがこの地上につなぐものはすべて será ligado no céu. 天につながれます。 Pedro está vivendo o melhor momento da vida ペテ dele. ロは自分の人生の中で一番いい時をイエス様と過ごしていました。 Pedro está vivendo um momento intenso com Jesus. Maravilhoso. Já falei isso. ペテロはね、イエス様と一緒に素晴らしい時間を過ごしていたんです。 E Pedro, ele refletia a Jesus. Refletia as atitudes de で Jesus. ペテロはね、イエス様がする行動に目を留めてね、真似してたんです。はい、 A ponto de Jesus levar ele para um monte ある日、イエス様はペテロたちを連れて山に登りました。 e se transfigurar na frente dele. で、そしてその神様との話し合いの中でイエス様は形が作り変えられたんです。 Jesus estava transfigurado, o seu rosto estava その brilhando. 顔は光り輝く顔に作り変えられて、 E no meio dessa caminhada, その道のりの中で Satanás chega para Jesus 悪魔はイエス様に近寄って e diz assim: olha, esse Pedrão está muito cheio de querer. 言いました。このペテロはちょっとしゃしゃりすぎじゃない？ Deixa eu
bater um pouco nele. ちょっと彼を試させてよ。 E Jesus diz não. いや、ダメだ。 E Jesus chega em Pedro, olha Pedro, esta noite o diabo veio pedir permissão para que ele viesse arrebentar você. イエス様はね、ダメだって言いました。ペテロは悪魔があなたを試そうとして今夜来るかもしれない。 Mas eu intercedi por で você も私はあなたのために祈りました。 e eu não permiti. そして私はそれを許可しません。 E de repente Pedro tem uma atitude que Jesus talvez não esperava. で、ペテロはイエス様も予想だにしなかった行動をするんです。 Pedro se levanta e fala: olha aqui, Jesus, お、イエス様、 eu estou pronto 私は準備ができているんですよ。 para ir preso com あ você. なたと一緒に囚われて、 E se for possível, 必要があれば、 eu vou até a morte 死に contigo. まで従いましょう、あなたと一緒に。 E aquilo entristece で、 Jesus. それはイエス様を悲しませました。 Pedro agora começa a refletir ele próprio. ペテロはイエス様に目を向けるんじゃなくて自分に目を向けたんです。 Pedro agora começa a ter atitudes que desagradam a イエス Jesus. 様を喜ばせる行動じゃなくて自分ができる、そういう過信を持っていたんです。 Certa vez Jesus estava falando que era necessário que ele morresse e ressuscitasse. イエス様はみんなにもう何回も言っていました。私はいずれ死んで蘇る必要があるって。 Pedro então chama Jesus ペテロはイエス様を呼んで、 e diz para ele se calar, porque de maneira nenhuma aquilo ia acontecer com ele. ああ、イエス様やめてください。そんなことが起きていいはずがない。 Jesus ペテロは então イエス様に言いました。 chama Pedro de で、 Satanás, イエス様はその時ペテロを悪魔めって呼びました。 porque Pedro não estava entendendo as coisas de Deus. ペテロは神様の御心を理解していなかったからです。 E tem pessoas que têm entrado na igreja e saído da igreja ある人たちは教会の中に入って出て行きました。 e não está entendendo nada do que Deus quer da vida 神 dela. 様が私たちに何を用意しているのかを理解しないまま出ていくんです。 E Deus manda eu te dizer nessa noite: そして神様は私に言います。あなたに伝えるようにで。 você não vai chegar a lugar algum あなたはどこにもたどり着くことができない。 sem a minha presença, 私がいなければ。 sem refletir a glória. 神様が一緒にいなければ私たちは進むことができない。 Pedro então começa a andar naturalmente, como um homem natural. ペテロは私たちのこのナチュラルな状態また歩き始めるんです。 Como se ele não precisasse de ninguém. 誰も必要ないって思ってる状態でまた歩き始めるんです。 É como se tudo estivesse ao alcance dele. もうすべてが自分の手の内にあるように思えて。 Então Jesus, certa noite, chama ele para ir orar no monte novamente. イエス様はもう一回みんなを連れてお祈りに山に連れて行きました。 E diz assim: olha, Pedro, Tiago, João, fique aí orando e eu vou orar à parte ali. ペテロ、チアゴ、ヨハネ、ちょっとそこで祈ってなさい。私はあっちにお祈りに行くから。 Jesus, então ele começa ali a interceder. で、イエス様はそこで祈り始めました。 E quando ele volta, で、戻ってきた時に ele encontra eles dormindo. その3人みんな寝てたんです。 Jesus acorda eles e fala: olha, é para vocês vigiarem. イエス様はみんなを起こして気を引き締めていなさいって E Jesus volta a orar. 言いました。そしてまた祈りに戻りました。 E quando Jesus volta, encontra eles dormindo で、 novamente. 祈りが終わって戻ってくると彼らはまた寝ているんです。 E por 3 vezes isso で、 acontece. それが3回も起きる。 E Jesus está falando assim para nós hoje: 今日イエス様は私たちに言っています。 fica ligeiro, 目を覚ましていなさい。 fica esperto. 気を引き締めていなさい。 Então Jesus acorda ele e fala: olha, basta, chega, イエス様は彼を起こし、もういい。 vamos descer lá para も baixo. う山を降りましょうって言い E まし quando eles estavam descendo do monte, た。で、その山を降りていく。 vem os 途中 soldados, で vem os soldados para prender イエス Jesus. 様を捕まえるために兵士が登って E きたん quando です。 um soldado por nome de Malcolm で、マオコンっていう人が一人いましたね、兵士の中に。 coloca as mãos em イエス Jesus, 様を捕らえようとして、 Pedro イエス様を触れた saca da 時に espada ペテロはナイフを取って e corta a orelha de その人の Malcolm. 耳を切り落としたんです。 Jesus então coloca a mão na frente de Pedro イエス様はペテロを制止して、 e diz assim para ele: se você quiser viver da sua espada, あなたがその剣を持っていきたいのなら、 você vai morrer por あな ela. たはその剣によって死ぬでしょう。
Se você quiser andar pelo seu あ caminho, なたの道を歩きたいのであれば、 você vai morrer por ele. あなたはその道の先で死ぬでしょう。 Jesus te chama nessa noite イエス様は私たちを呼んでいます。 e ele te fala assim: se você quiser andar pelo seu próprio あな caminho, たのその道を歩み続けたいのなら、 você vai morrer por ele あなたはその道を e você vai pro inferno. そして地獄につながる。 Hoje em dia não se prega mais inferno na 今日 igreja 教会では地獄について言うところが本当に少ない。 porque é uma ofensa para as それは pessoas. 人々に重すぎるからです。 Mas as pessoas acreditam no diabo, 人々は悪魔がいることを知っている。 acreditam numa macumba 悪魔宗教だってある。 e mesmo assim elas não acreditam em Jesus. でもそれでもイエス様を信じない人がいる。 E Jesus é real. でもイエス様も本当にいるんです。 E Jesus então pega a orelha de Malco イエス様を落ちたそのマオコの耳を取って e faz um milagre e torna colar na cabeça de Malco 切 novamente. り落とされた場所にもう一回貼り付けるんです。 Então eles prendem a Jesus そしてそのまま彼らはイエス様を e Pedro sai correndo でペテロは逃げ出しました。 e os discípulos passam a olhar o que vai acontecer com Jesus. で人々はねその後イエス様に何が起こったのかを見ました。 Então Jesus é levado para o sinédrio para ser julgado. イエス様はそのね裁判するところに連れてかれて E eles fazem uma fogueira no pátio. でその裁判を待つ間みんなはね寒いからファイヤーしてた焚き火しました。 E uma pessoa reconhece Pedro である人があれあの人ペテロじゃないって気づく。 e diz: ele é discípulo de Jesus. 彼はイエスの弟子だ。 Vamos prender ele também. 彼も捕らえよう。 E Pedro diz: não, eu não sou discípulo de や Jesus. めてくれ、私はイエスの弟子なんかじゃないってペテロは拒否。E outra pessoa diz: ele veste igual Jesus. 他の人も言いました。いや、彼はイエス様と一緒に歩いてた人だ。 Eu acho que ele é discípulo de 多分弟 Jesus. 子だぞ。 Vamos pegar ele. 捕まえよう。 E Pedro diz: não, eu não sou discípulo de ペテロは Jesus. 言います。違う、私はイエスの弟子なんかじ E ゃな pela い。 terceira vez uma pessoa fala: ele é で、 discípulo de 3回目もう Jesus. 一人言いました。あなたはイエスの弟子だろう。 E a Bíblia diz que Pedro usa palavras duras ペテロはね、ちょっと強い口調で、 para convencer その aquelas 人たちを pessoas 説得するために、 que ele não era discípulo de そうじゃ Jesus. ないということを強く訴えました。 Então um galo canta そして鶏が鳴きました。 e Pedro se lembra que Jesus tinha falado para で ele, ペテロは思い出したんです。イエス様はペテロに言っていました。 para ele ficar esperto 目を覚ましていろと。 e que ele ia negar a Jesus 鶏が鳴く前に e que quando ele negasse 3vezes 彼がペテロがイエス様のことを拒否することを3回言っていたんです。 um galo ia cantar. そしてそれは実際に起きました。 Pedro então entende que ele estava negando a Jesus. そしてペテロは思い出したんです。私はイエス様を拒否したんだ今。 Os discípulos se dispersaram. みんなは逃げ出しました。 Tomé já olhou e falou assim: olha, curou as pessoas, トマスは言いました。みんなを治したけど、 ele salvou as みんなを pessoas, 救ったけど、 mas eu não vou ficar aqui não, eu vou embora. いやここにはいたくないわ。俺は帰る。 Judas vai se enforcar ユダはイエス様を撃って、それを後悔して首を吊りに行きました。 Pedro então começa a chorar profundamente. ペテロは泣きました、その瞬間。 Jesus começa a carregar aquela cruz. イエス様は十字架を運びました。 Jesus então é crucificado. そして十字架にかかったんです。 E se encontramos nesta passagem que nós lemos no começo. でさっき私たちが最初に読んだ言葉に戻ります。 Todos estavam reunidos na praia. 全員が海にいました。海のほとりに。 Após a morte e a ressurreição de Cristo. 死んで蘇られたその後に。 Então Pedro diz: eu vou pescar. で、ペテロは言いました。私は釣りに行く、漁に行く。 Todos estavam muito tristes. みんなはとても悲しんでいました。 Então eles entraram no barco. でも、ね、生きるためには生活をしないといけません。みんな船に乗り込みました。 E Pedro foi nos lugares que ele mais conhecia de pesca. で、ペテロは自分がね、一番知ってる縄張りに漁に出かけました。 E nós lemos aqui. で、ここで読んだように、 Naquela noite nada そ apanharam. の夜何も取れなかった。 Então um homem aparece na beira da praia. で、
ある人がまた海のほとりに現れました。 e começa a gritar: tem peixe aí? そこに魚はいるあるかい？ E eles falam: não. いや、今日は魚ないよ。 E de repente João olha para Pedro e diz: Pedro, eu acho que é o mestre. ヨハネは言いました。ペテロ、あれイエス様じゃない？ Quando ele fala isso, Pedro fixa os olhos na praia. それを聞いた瞬間、ペテロはその岸に目を向けて、 Pedro então, ele mergulha naquelas そ águas の海に飛び込んで、 e ele começa a nadar desesperadamente, 泳ぎ始めました。早くあの岸にたどり着かなきゃ。 porque ele sabia que tinha mais uma chance. まだ一回チャンスがあったっていうことを理解したんです。 Pedro sabia que aquela chance estava ali. イエス様っていうチャンスがあそこにいたことを理解したんです。 Então Pedro ele nadou だから desesperadamente 彼は本当に切羽詰まったように泳ぎました。 e ele chega perto daquele homem その人に近づきました。 e ele abraça そしてイエ Jesus ス様を抱きしめたんです。 e ele dá aquele abraço em Jesus. そしてイエス様を抱きしめたんです。 O peso do mundo que está sobre nós, 私たちの生きているこの世界は só Jesus イエス様だけが pode tirar. この重荷を取り去ることができる。 Só Jesus イエス様だけが私たちの持っている重荷を pode salvar a sua família 私たちの家族を救うことができる。 e ele vai fazer isso, そして彼はそれを行います。 porque ele não é homem para que minta イエス様は嘘をつく方じゃありません。 e o que ele fala ele sustenta de pé 彼が言うことは成し遂げられるんです。 e ele te chamou para uma grande obra. そして彼は私たちを大きな働きのために呼びました。 Ele te chamou para uma grande obra. 私たちに大きな働きがあります。 E eu não contei aqui a história de Pedro. 私はペテロの話をただしたわけじゃない。 Eu contei a minha これは história. 私の話です。 Eu contei a sua これ história. は私たちの話です。 Então os discípulos se achegam 弟子たちはイエス様に近づきました。 e Jesus faz uma pergunta para Pedro. ペテロにイエス様はもう一回聞きました。 Pedro, você me ama? ペテロ、あなたは私を愛しますか？ E Pedro diz: sim, Senhor. はい、神様愛します。 Pedro, você me ama? ペテロ、あなたは私を愛しますか？ Sim, Senhor, eu te amo. はい、神様愛します。 E pela terceira vez: Pedro, tu me amas? 3回目、ペテロ、あなたは私を愛しますか？ E Jesus fala: Senhor, tu sabes. ペテロは言いますよ、あなたはご存知です。 Não importa se você dá passos largos あなたがね、大きすぎる一歩を踏み出したかもしれない。 ou passos curtos. ちっちゃい一歩を踏み出したかもしれない。それは関係ありません。 Jesus te ama mesmo assim. イエス様はあなたを同じように愛してくれます。 Ele não faz acepção de pessoas. 彼は人を差別、区別しません。 Ele te ama do mesmo jeito que ele ama あなたが um イエス様の apóstolo, um pastor. 弟子、クリスチャンを愛するようにそうじゃない人も愛してくれる。 Se coloque em pé. 牧師だからより愛する、そういうことは Por ありま gentileza. せん。立ってください、皆さん。 Quero chamar o Ministério de Louvor.